ficou toda aliçada. Quase que. Ele deixou eu tocar duas vezes, cara. Viu? Uhum. Não, dá molha pros peixão ali. Já caçou? Os peixão ali não. Já é tudo. Eu queria que ele subisse aqui no caiaque. Eu vou tirar essa corda aqui para ele subir. Pinguim. Tá acompanhando a gente desde lá do Frade. Aí ele vai. Ele vai aí agora. Ele vai complementar. Vai lá complementar eles. Tô. Tá fraco, tem nada.